Olá, gente linda e querida que curte histórias de terror. Nisso a gente se irmana. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo, se inscreve, fica com a gente aqui em torno da fogueira, deixa like e, sem mais delongas, vamos pro terror. O Baile das Sombras. Em uma cidade isolada, cercada por densas florestas, as noites eram longas e os dias nublados. A população vivia acostumada a uma rotina monótona, até aquele dia que mudaria todas as coisas. O dia em que um convite misterioso apareceu em todas as portas de todas as casas. O convite, escrito em um pergaminho envelhecido e lacrado com cera vermelha, convidava todos os cidadãos a um baile de máscaras em um endereço desconhecido. Na verdade, impossível, porque levava a um bosque onde não havia nada além de uma mata densa. Entretanto, uma exploração curiosa levou à descoberta de um castelo abandonado. A excitação tomou conta da cidade. Acreditava-se que há muito tempo aquele castelo havia se desfeito em ruínas, e, no entanto, ali estava ele. O castelo tinha uma reputação sinistra e, sem dúvida, estava deserto há mais de um século, desde que a última proprietária, a enigmática Lady Darcy, desaparecera sem deixar rastros. O convite prometia uma noite de luxo e mistério, algo que os moradores não podiam resistir. Com o vestido mais bonito e a máscara mais elaborada, todos se prepararam para o evento. Na noite do baile, carruagens lotadas de moradores deslumbrantes serpenteavam pela trilha estreita que levava ao castelo. As torres sombrias se erguiam contra o céu noturno e uma lua cheia iluminava o caminho com uma luz prateada. O interior do castelo era surpreendentemente bem preservado. Salões adornados com tapeçarias luxuosas, candelabros de cristal e móveis antigos criavam uma atmosfera de grandeza. A música enchia o ar e o salão principal estava repleto de figuras mascaradas, todas rindo e dançando. No entanto, à medida que a noite avançava, uma sensação estranha começou a se espalhar. Alguns convidados notaram que as sombras pareciam se mover por conta própria. Olhares furtivos eram trocados e cochichos nervosos começaram a circular. Emily, uma jovem curiosa, decidiu investigar. Seguindo as sombras, ela desceu por um corredor estreito e encontrou uma porta entreaberta. Lá dentro, viu figuras sombrias se movendo de maneira sobrenatural, como se tivessem vida própria. Quando a sombra maior se virou e a encarou, Emily fugiu, aterrorizada. De volta ao salão principal, ela tentou avisar os outros, mas foi ignorada. Todos estavam enfeitiçados pela beleza e pela extravagância do evento. E assim, seguiram até que as 12 badaladas do relógio anunciaram que era meia-noite, e o anfitrião do baile finalmente se revelou. Lady Darcy, agora uma figura pálida e etérea, apareceu no topo da grande escadaria. Seu rosto estava escondido por uma máscara ornamentada e sua voz era um sussurro arrepiante. Ela agradeceu a presença de todos e anunciou que o baile estava apenas começando. As portas do salão se fecharam com um estrondo e as luzes começaram a piscar. A música mudou para uma melodia sombria e hipnótica e as sombras do salão começaram a crescer e a se contorcer. De repente, os convidados perceberam que já não estavam sozinhos. Figuras fantasmagóricas emergiram das sombras, rodeando-os. Nesse momento, o pânico se instalou. Os convidados tentaram escapar, mas as portas estavam trancadas. As figuras fantasmagóricas começaram a dançar entre eles, puxando-os para uma dança macabra. Emily, desesperada, tentou encontrar uma saída. Ela percebeu que as sombras eram controladas por Lady Darcy, ou por quem quer que estivesse tentando se passar por ela. Talvez uma brincadeira de mau gosto por parte de uma pessoa mascarada. A chave para descobrir estava em desmascará-la.
Juntando coragem, Emily correu até a escadaria e confrontou a dama, anfitriã. Com um movimento rápido, arrancou-lhe a máscara, e o que havia sob ela, para completo espanto da moça, não era um rosto. Antes, era o que havia sobrado de uma face humana, uma hedionda caveira. E ao ser descoberta perante todos, soltou um grito estridente e começou a desmoronar, espalhando o pó dos ossos na escadaria. Os trajes suntuosos se reduziam a trapos de uma mortalha, enquanto ao redor, as sombras, agora sem controle, começaram a desaparecer e as portas se abriram. Os convidados, atordoados e aterrorizados, correram para fora do castelo. Emily, a última a sair, olhou para trás e viu o castelo se desintegrando em poeira. A noite estava silenciosa novamente e a lua cheia iluminava a estrada de volta à cidade. Ao voltar para casa, os moradores juraram nunca mais falar sobre o evento. O convite misterioso havia desaparecido e o castelo de Arbor era agora apenas uma lembrança assombrada. Emily, no entanto, sabia que algo mais havia acontecido naquela noite. Ela encontrou um pedaço da máscara de Lady Darcy em seu bolso, como um lembrete sinistro de que o mal pode se esconder sob a mais bela das fachadas. O tempo passou e a cidade voltou à sua rotina monótona, mas uma sensação de inquietação permanecia. As lendas sobre o castelo de Arbor ganharam novos detalhes e o nome de Lady Darcy se tornou sinônimo de terror. À noite, quando a lua estava cheia, alguns juravam ouvir música ao longe e ver sombras dançando no vento, como se o baile das sombras nunca tivesse terminado.